Meu nome é Diogo Duarte, sou consultor técnico da QR do Brasil. Sou finalista também do Grand Chef de 2014, alcancei a categoria de Grand Chef Cordão de Prata. Tenho 15 anos de experiência no ramo de confeitaria. Sou formado em gastronomia e hoje vou estar apresentando a entremê de cheesecake com frutas do bosque. Inicialmente, para o preparo do patê sablé de amêndoas, eu vou adicionar no recipiente todos os ingredientes secos. Aqui eu tenho a farinha de trigo, açúcar refinado, a farinha de amêndoas. Aqui eu vou adicionar a manteiga em ponto pomada, que é um ponto mole, né? Aqui eu tenho, então eu vou misturar primeiro os ingredientes secos, por fim adicionar o ovo até obter uma massa consistente. Essa massa é muito parecida com a pasta frolla, né, que a gente conhece para fazer as casquinhas de torta de limão, torta de morango. A diferença é que ela leva a amêndoas, aí vai ter um sabor mais agradável. Não precisa ser feito na máquina, pode ser feito manualmente. Aqui eu já estiquei a massa do pâté sablé. Eu vou colocar ela em um molde, uma forma de 20 centímetros de diâmetro, com um fundo removível. Então vou retirar ela com a espátula, muito cuidado que é uma massa muito sensível para não quebrar. E aí eu vou retirar as rebarbas. Para o preparo do cheesecake, aqui eu já tenho pronta a massa de pâté sablé no molde. Eu vou adicionar na batedeira creme cheese. Leite condensado. A gema. Lembrando que é um cheesecake assado, né? Creme de leite. Vou bater em velocidade baixa usando o batedor Globo até obter um creme homogêneo. Aproximadamente 2 a 3 minutinhos. Por último, adiciono o suco de limão. Já está pronto o creme do cheesecake. Lembrando que é um cheesecake assado, então eu vou adicionar ele sobre a massa, né? Massa flora com amêndoas. Aqui eu já adicionei o creme do cheesecake na massa do pâté sablé, então eu vou levar ao forno a temperatura próxima a 180 graus, entre 25 a 30 minutos. Para o preparo do pallet de frutas do bosque, aqui eu tenho leite condensado. Vou adicionar leite condensado na batedeira. Cream cheese. Creme de leite. Pode ser o de latinha também sem soro. Ou HT. Vou misturar isso daqui na batedeira para poder homogeneizar. Aproximadamente um minutinho em velocidade baixa. O ponto do creme é esse daqui, um creme apenas homogêneo. Então eu vou misturar
Creme de leite fresco batido em ponto mole, só para deixar a minha mousse um pouco aerada. Misturar manualmente. Vou adicionar pasta de frutas do bosque, amora, framboesa e morango. Misturar manualmente. Adicionar por último a gelatina neutra, já hidratada e derretida. Pode ser manualmente também. Então eu tenho aqui, ó, um aro de 18 centímetros de diâmetro forrado com um plástico filme, que também pode ser usado um molde de silicone. Lembrando que tem que ser um pouco menor, comparando com o tamanho do cheesecake assado. Então eu só vou adicionar o creme de frutas do bosque no aro e levar para congelar por aproximadamente uma hora. Para o preparo da glaçagem de chocolate branco na cor vermelha, aqui eu aqueci o creme de leite fresco na panela. Vou adicionar chocolate branco picado. E aí eu vou misturar até completar o derretimento. Se for preciso, eu volto com ele sobre o fogo para poder completar o derretimento. Em seguida, eu vou adicionar o gel de brilho, a gelatina neutra e hidratada e já derretida, finalizando então com o corante. Aqui, para o preparo da glaçagem, eu já derreti o chocolate, adicionei o creme, né? Então, eu vou adicionar aqui o gel de brilho, uma só vez. Homogenizar. Finalizar com gelatina neutra, já previamente hidratada e derretida. Está pronto a glaçagem de chocolate branco, que eu vou estar colorindo com corante Grand Chef vermelho. Então eu vou separar aqui uma quantidade pequena. Aqui eu vou colocar o corante a gosto, né, quantidade pequena também. Na hora da aplicação, eu só preciso voltar ele para o micro-ondas para poder obter uma fluidez, para que eu possa cobrir então o pallet de frutas do bosque, que já está sobre congelamento. Está pronta a glaçagem vermelha. Para outras cores de glaçagem, só substituir o corante, lembrando que tem que ser lipossolúvel devido à gordura do chocolate. Uma das qualidades dos corantes Grand Chef é devido à consistência dele, que é na forma de pó. Então é mais fácil diluir. Ele tem um rendimento muito maior do que qualquer outro tipo de corante, porque ele é concentrado. Então a dosagem é muito baixa. Então você vai ter uma coloração muito viva com uma dosagem bem menor, comparando com alguns corantes que já existem no mercado. Tá? Então ele vai dar um brilho muito bom e uma cor viva para a sua preparação final. No caso, depois eu tenho uma preparação com maracujá e morango, eu vou utilizar a mesma base e adicionar o corante lipossolúvel Grand Chef amarelo. Para finalizar o entremê de cheesecake com frutas do bosque, aqui eu tenho a massa já pronta e assada, o pallet de frutas do bosque. Na receita anterior, eu já preparei então a glaçagem com o corante vermelho. Então eu vou derramar por todo o pallet. Coloquei aqui embaixo uma forma menor para poder justamente cobrir, né, para não cair sobre a mesa.
Tem que ser bem rápido e quanto menos passar a espátula, melhor. Cobri toda ela. Aqui, eu derreti um pouquinho de chocolate branco, adicionei o dióxido de titânio. Dá para colocar, fazer outro tipo de decoração também, né? Vou fazer só mais uma aqui. Dá uma batida para ele assentar. Então, o que eu tenho de fazer agora é pegar esse pallet e adicionar sobre a cheesecake já assada. Então, tomar um pouco de cuidado. Tá com a espátula. Aqui. Para finalizar o entremente de cheesecake com frutas do bosque, aqui eu tenho os morangos, a geleia de brilho, então eu cortei ao meio. Eu vou colocar o morango em toda a parte dessa lateral. E... também pode ser utilizado framboesa, amora, algum tipo de que lembre as frutas vermelhas, né? Aqui eu vou trabalhar somente com morango. Morango é uma fruta que todo confeiteiro gosta, né? Fácil de encontrar. Já está finalizado então o entremente de cheesecake com frutas do bosque. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima receita.